A Amazônia fornece ar e água doce para grande parte do mundo. A Amazônia tem papel central no combate ao aquecimento global e às mudanças climáticas. A Amazônia não é só importante para mim, que nasci e vivo aqui. Também não apenas para os indígenas e as comunidades locais. A Amazônia é importante para a sobrevivência de toda a humanidade.